count to three. Three. Sim, sejam bem-vindos, roedores da sétima arte. Esse é o RatosCast, podcast oficial dos ratos de cinema. E esta é a nossa quinta temporada. Eu sou Marcelo Cipreste. Aqui comigo, ele queria ser o Tom Cruise, só pra saltar de um helicóptero em movimento, Renato Marcelo. Salve, salve, rataria! Beleza? Eu queria ser o Tom Cruise só pra correr daquele jeito, já bastava. Pois é. Sem nem saltar. Essa é uma boa, tá? Aqui com a gente também, ele queria ser a Tata Werneck, só pra fazer uma dupla com Cauã Raymond, Marcelo Pereira. Nossa senhora, que loucura. Olá, caros amigos ouvintes, vamos fechar a tampa do mês de julho? Simbora! Muito bem, se essa é a primeira vez que você está ouvindo o RatosCast, você pode encontrar nossos episódios antigos no nosso site, ratosdecinema.com. Não deixe de seguir o Ratos também no Facebook, no YouTube e no Instagram. E você pode enviar uma mensagem pra gente em todas essas plataformas, inclusive no Twitter, no @ratos_cast. E nós temos dois e-mails também, ratoscast@gmail.com e contato@ratosdecinema.com. Nosso cast também está disponível no iTunes e no CastBox. Se você quiser contribuir para o RatosCast, você pode entrar lá no nosso site, clicar no íconezinho do PayPal e contribuir com o que o seu coração mandar. Se você não tiver conta no PayPal, não tem problema também. Você só precisa mandar um e-mail pra gente, repetindo os dois e-mails, ratoscast@gmail.com e contato@ratosdecinema.com, que a gente combina com você como você pode depositar aquele milhão na conta do Maguinho, pra ser mais preciso, né? Porque a gente confia nele. Olha, sucesso absoluto. Muito bem. Nosso tema de hoje é, como fazemos todos os meses, filmes do mês. Nesse caso, filmes do mês de julho, mês do meu aniversário, um mês maravilhoso. Estou de bom humor. Tá? Vou logo dizendo. Fui pra ratoeira, mas estou de bom humor. Olha, Renato, olha. Sinal Renato de que gostou da ratoeira. Coisa boa, hein? Ah, vou falar. É um bom sinal. Temos uma ratoeira para quem tem medo de alturas. O teaser da ratoeira é uma pergunta e uma alfinetada. A pergunta é: você sabia, caro ouvinte, que esse mês teve filme novo do The Rock? Olha. E a alfinetada é: pois é, o Renato Marcel também não sabia. Sacanagem. Mentira, ele foi ver. Ele foi ver os 45, mas ele foi ver. Se eu mandei ele pra Twitter, como é que eu não sabia? Mas... Ele foi ver nos acréscimos. Você ignorou, quase deixou passar, mas foi ver nos acréscimos. Não, teve que usar até o VAR, Marcelinho. O Kinoplex quis que eu não visse o filme, mas eu fui na concorrência. É verdade, o Kinoplex não estreou esse filme, cara. Hoje também nós teremos... A vergonha hoje pro Renato vai ser linda, porque hoje teremos o ciclo se completando e nossa, Renato Marcel no Ratos Canta. Renato Sinatra. Hoje o dia promete. Ele mesmo. Esse cast vai ser maravilhoso. Então, acho que pra gente não ter mais delongas, podemos ir para as mensagens dos ratos ouvintes. Que beleza. Não, que bonito. Bem, como nós fazemos todos os meses, só pra lembrar nossos ouvintes, a gente tá priorizando as mensagens que são enviadas pra gente no nosso site, ratosdecinema.com. Então, se vocês quiserem que a gente leia as mensagens, vai lá no nosso site e deixa lá em qualquer post um comentário que a gente lê aqui no nosso cast dos filmes do mês. O Jefferson Machado, ele publicou no nosso post do filme Overlord, no trailer do filme Overlord, que é o filme novo da produtora do J.J. Abrams, que é a Bad Robot. O Jefferson Machado disse: estragaram Cloverfield com essas sequências. Deviam ter mostrado a destruição por outros pontos no mundo, ou até mesmo em Nova York, dando uma aplicação menos fantástico ao mundo de Bob. E botando mais teorias sobre o que aconteceu. Acho que ele esgotou toda a criatividade em Lost, e o que restou ficou por isso mesmo. Eu queria ler essa mensagem do Jefferson, porque o Rafaelo Salles, nosso querido participante, e o nosso querido Renato Maciel elogiaram, né? O Maguinho também elogiou bastante o trailer do Operação Overlord, que vai estrear aqui nos cinemas, vai chegar nos cinemas aqui, ao contrário do último filme do Cloverfield. Queria saber se eles concordam com o Jefferson, se eles acham que esgotou mesmo, ou ainda tem gás aí. Eu vou falar uma coisa rápida. Desculpa, Jefferson, mas eu discordo de você. Quem curte games como eu achei, cara, a cara da franquia COD Zombies. Então, pra mim, cara, eu achei muito legal e espero que seja um bom filme. É claro, você não vai esperar, né, coisas mirabolantes, um roteiro rebuscado, mas, cara, eu acho que deve ser um bom filme de ação e várias easter eggs ali. Curti. Eu não espero nada além do que sangue e bagaceira. É, então, eu acho que o filme vai entregar exatamente o que eu tô querendo. Eu já li algumas coisas que eles resolveram, pelo que eu li, eliminar por completo as referências a Cloverfield. É, mas não dá pra acreditar. Mas, né? Como sempre, o J.J. quer esconder coisas que são óbvias,
dúvidas, entendeu? Todo mundo sabe que vai ter, depois ele fica falando que não vai ter, acaba tendo. Igual o Khan no Star Trek 2, aquelas coisas todas. Mas pelo sim ou pelo não, eu prefiro tratar o filme como um filme totalmente fora do universo Cloverfield, até porque ele parece ser o mais fora da casinha de todos eles. Então, eu não sei, cara, eu não tenho grandes expectativas, eu só acho que esse filme vai ser um filme zoado e que pode ser divertido. Como eu falei, eu espero bagaceira. Jefferson, tamo junto, cara, todo contigo. E eu acho que, ó, a vergonha do Cloverfield é tão grande, que tiraram Cloverfield do título desse filme. Só acrescentando, a parte mais divertida da franquia COD é a parte zombies, né? Então, acho que concordo com o nosso caro Renatão, deve ser divertido. Se isso que o Renato falou é verdade, eles tiraram tudo de que foi o Cloverfield desse filme, apesar de terem dito que esse era o próximo Cloverfield, se fizeram isso, é assumiram que Cloverfield acabou. Que não tem mais, eles não sabem mais o que fazer com Cloverfield. Então, cara, aí só prova isso que você tá falando, que não souberam pra onde ir e estragaram uma franquia que tinha potencial. A gente queria ver tanta coisa, né, dessa franquia. Porra, demoraram muito, pra fazer continuações. Pois é, não, criaram personagens novos. O que é engraçado é que eles tinham grandes projetos pra franquia e bastou, tipo, um fracasso, tá? Que foi um fracasso colossal. Pra sepultar ela inteira. Mas bastou um fracasso pra sepultar. Os dois primeiros são bons. São bons, verdade. Muito bem. Camila Ferlin, ela comentou a surpresa do ano da Patrícia Costa, que foi Sexy por Acidente. Elogiadíssimo filme da Amy Schumer. Adorei. Que o Renato foi ver também. Enfim, mas ele namora, não é culpa dele. Enfim, a Camila disse o seguinte: eu adorei o texto, super me identifico com alguém que já tentou gostar da Amy Schumer algumas vezes, mas sentiu falta de naturalidade. A sensação de algo está forçado demais me fez desencanar dela. Porém, diante deste texto da Patrícia e do filme ser possivelmente mais rico emocionalmente do que eu esperava, vou dar uma chance. Depois eu conto. Não deixa de contar pra gente, Camila, porque a gente realmente vai ficar curioso. A Patrícia, principalmente, que amou o filme. Vale ver no cast do nosso cast do filme de junho, que ela falou desse filme. Vocês vão tirar essa conclusão, assim como nós tiramos. O Renato não gostou, deixou bem claro. Renato, você mudou de opinião sobre esse filme, não? Não, continuo não gostando. Muito bem. Nosso querido Igor Cabral, que sempre comenta, toda semana tá lá com comentário, é o nosso querido defensor dos estagiários. No cast dos filmes do mês de junho, ele disse o seguinte: cast maravilhoso, uma coisa que eu queria acrescentar é que o Hereditário tem dividido bastante opiniões. Uns falaram que o filme é foda, outros falaram que o filme tava bom até o segundo ato e depois perde totalmente o controle. Em minha opinião, eu sou fã do gênero terror em si, o máximo que eu vejo é um suspense. Então, sobre isso, não sou capaz de opinar. Agora, o selfie para o inferno. É sacanagem. Pelo nome, nem merecia estar sendo exibido no cinema. Maguinho, Concordo, até porque só eu vi esse filme, né, cara? Então, só eu tenho a propriedade pra dizer que é uma bosta. Só eu vi na face da Terra. Se você viu o selfie para o inferno, por favor... Porra, dá um alô, um sinal de fumaça. Nossos ouvintes lá do Afeganistão, lá da... Isso lá que eu falar, aquele maluco lá do Afeganistão vai falar que viu. Exatamente, já pode ter visto, é verdade. O Maguinho tá louco pra saber se alguém mais viu. Alguém lá de Pyongyang, lá na Coreia do Norte, que tem um que eu sei também. Muito bem, Choquito Cacarico, nosso querido fã número 1, ele publicou na sua crítica, Maguinho, do Missão Impossível o efeito Fallout. Porra, eu vi, cara. É o seguinte, você viu? Ele falou, ó, já vi o filme umas 3 vezes no cinema onde eu trabalho, graças a Deus. Que inveja. Tá lotando todas as salas desde que estreou e, sinceramente, essa crítica caiu como uma luva. Vou até imprimir e botar no mural para meus clientes lerem. Ele falou isso. Maguinho é show. Porra, agradeci ele lá, cara, a receptividade. É isso aí, Choquito, tamo junto, hein, cara. Obrigado. E pra finalizar, o Dudu também publica sempre no nosso site sobre os filmes de junho. Ele diz o seguinte: modéstia à parte, para mim, os filmes do mês possuem 2 problemas seríssimos. Primeiro problema, só tem um por mês. Segundo problema, demora 30 dias pra sair cada episódio. Fora isso, o melhor podcast da minha humilde listinha. Dudu, você mora no meu coração já, cara. Muito obrigado por esse comentário maravilhoso. Tô fazendo um coraçãozinho pra ele aqui, ó. Ah, rapidinho, se vocês me permitem, eu queria mandar um beijo pra uma rata ouvinte muito, muito especial, que, assim, tá devorando tudo, todos os podcasts nossos, comenta comigo, dona Nathalie Cardoso, um beijo pra senhorita. Muito bem, Nathalie, beijo pra você. Queria mandar um abraço também pra Kelly André Correia, pro Miguel Azevedo, pro João Daniel, Pedro Coelho, pro Renato Carreira e a tia Edna, mãe do Maguinho, que também comenta. Olha, também, minha mãe, é verdade. Curte. Olha aí. O nosso site.
Queria mandar um abraço especial também para todos que comentam nossas postagens no Facebook, no YouTube e no nosso site Ratos de Cinema. Todos que ouvem a gente ao redor do Brasil e do mundo. Nossos fãs em Portugal, Japão, Estados Unidos, Índia, Irlanda, Reino Unido, Canadá, França e Angola. Nosso amigo do Paquistão continua firme e forte, nos prestigiando. E a surpresa desse mês, temos ouvintes agora, atenção, no Sri Lanka e no Vietnã. Puta, que sucesso, hein? Aê, bom dia, Vietnã! Bom dia, Vietnã! Good morning! Isso aí, que fantástico! Muito bem, então, um beijo! Ratoscast mais em cima que cirurgia do Dr. Bumbum. Olha! Quem é Dr. Bumbum? Renato estava numa bolha, entendeu? E aí acordou agora. Aliás, Renato, você não sabe, mas a Patrícia não está aqui porque a Patrícia foi presa. A Patrícia Bumbum está presa. Ah, é, a Paty Bumbum, é verdade, não, cara. Pode. É verdade. Pediu fiança pra gente, não Paty foi, Marcelinho? Bumbum. Só que... Oi, tá presa, infelizmente. Então, se vocês querem que a Paty volte, doem dinheiro pro nosso PayPal. Não, e vamos começar uma hashtag, né, galera? É Free Paty. Já tá rolando. É, hashtag Libere o Bumbum. Libere o Bumbum. Solte o Bumbum. Patrícia, tamo junto. Na verdade, gente, Patrícia está com a amidalite, infelizmente não vai poder fazer o cast hoje. Mandou um beijo pra todos, mas estará presente de coração e de bumbum aqui com a gente. Eu já posso deixar claro que dos casts do mês, esse é o favorito do Rafaelo, porque não vai ter filme nacional. Opa! É verdade, hein? Rafaelo já adotou esse como... Já começamos com um fã. Rafaelo adotou esse como o favorito do ano dele. Uma curtida, já. Olha só, então vamos começar o cast dos filmes do mês de julho de 2018. Queria começar, como sempre começo, perguntando pra vocês como foi esse mês especial de julho. Antes só de vocês responderem, como foi o mês do meu aniversário, eu vou responder. Pra mim foi um mês... maravilhoso, extraordinário, porque eu tive férias nesse mês de julho. Pô, isso é bom, finalmente, hein? Isso é bom. Tive a oportunidade de viajar, de descansar, mas infelizmente não pude ver muitos filmes. É, tentei ver um filme por semana, então eu só consegui ver, como tivemos 4 semanas, só consegui ver 4 filmes esse mês, então não deu pra fazer muita coisa, mas pelo menos eu descansei. E como é que foi pra você, senhor Renato Maciel, este mês de julho? Cara, esse mês foi frio, foi longo... Foi. Eu fiquei montando móveis em casa, foi chuvoso. Mas foi legal ao mesmo tempo, cara. Eu consegui ver bastante coisa. Eu acho que fazia 2 meses que eu não vim aqui, assim, pro cast do mês com tanto filme como eu vim hoje. Tô tentando recuperar a minha forma antiga. Tiveram filmes legais, cara. Filmes que vão ter uma relevância quando a gente for olhar no final. E alguns filmes que a gente vai esquecer completamente. Mas, no geral, foi um mês bem legal. Maguinho? Bom, eu tava pensando aqui. É engraçado que sempre que a gente grava os filmes do mês, eu vejo como o ano passa muito rápido, cara. É impressionante. É, mas, enfim, eu gostei muito do mês, até porque na minha lista dos 10 melhores do ano que vamos fazer daqui a pouco, 2 não tenho dúvida que estarão lá. 2 filmes desse mês, entendeu? Então foi um mês muito especial pra mim. Olha. Aposto que um deles é protagonizado pelo The Rock. Aposto. Porra, eu não queria falar não, mas enfim, esperamos. Esperaremos. Olha só, vamos começar pelo melhor filme do mês, esse mês maravilhoso de julho, que, como eu falei, é um mês especialíssimo pra mim. Vou começar com o Maguinho, porque eu suspeito que talvez o melhor filme dele do mês, ele tenha escrito a crítica desse filme. Eu vou chutar, não sei. Mas eu acho que ele escreveu a crítica desse filme. Será? O Maguinho, seu filme do mês. Bom, então, eu vou te falar sinceramente, cara, eu fiquei na dúvida mesmo, sabe, que filme colocar no post de melhor. Tem 2 filmes do mês, como eu falei, que são incrivelmente fantásticos e completamente diferentes. Mas, cara, não tem como, né? Pela carga emocional e uma loucura insanamente espetacular, cara. Missão Impossível, Efeito Fallout, é o melhor do mês, com louvor. E digo mais, cara, vocês já falaram, né? E para os nossos amigos ouvintes, fiz uma resenha dele, tá no nosso site, lá no Ratos de Cinema. Convido a todos vocês a lerem, né? E vou terminar, não vou me alongar, porque, né, creio que vai ser o melhor filme de alguns também. É, vou terminar com a mesma frase que eu finalizei a minha resenha, pra quem não viu ainda, só fiquem com essas. Melhor filme de ação do ano, melhor filme da franquia e as melhores sequências de ação da década. Pronto, falei. O Maguinho foi breve, porque ele escreveu uma crítica maravilhosa. Acho que tudo que ele podia dizer, né? Sem falar em spoilers. É, tá tudo lá. Lá eu entrei na parte, né, de história, atuações, enfim. Tá bem completo lá. É, então eu recomendo, você encontra lá no nosso site a crítica do Maguinho, Missão Impossível, Efeito Fallout, ou no cinema, onde o Choquito trabalha, pendurado na parede lá. Você vai ver também a crítica do Maguinho. É tipo geladeira de casa, né? Que você bota a redação do filho e tal. Tá o texto do Maguinho lá. Renato Maciel, seu filme do mês, por favor. Cara, eu tô com um arrinho nessa. Olha, eu não sabia qual era do Renato. Eu ainda peço pra tocar
toca a música do a música Friction, que é do trailer do Missão Impossível, que é do Imagine Dragons. Essa música é foda, eu não paro de escutar essa música. Tava com medo do teu voto. Não, cara. Cara, que foi, foi uma das experiências mais divertidas e agitadas que eu tive no cinema esse ano. É, todo mundo comenta que esse filme tá sendo realmente o melhor da franquia e tal. Eu juro que eu preciso rever o Protocolo Fantasma pra poder ver se eu acho que ele é mesmo o melhor da franquia. Porque eu acho o Protocolo Fantasma fantástico. Mas ele é definitivamente um passo à frente do Rogue Nation, que já é um bom filme. O McQuarrie, ele realmente entendeu a franquia. Ele tem uma parceria com o Tom Cruise que já não é de agora, entendeu? Então os dois já têm uma experiência juntos, ele entende o Tom Cruise, ele sabe os limites do Tom Cruise e ele sabe que o Tom Cruise não tem limite, sempre vai extrapolando. É muito foda você ver o filme e você imaginar que é ele mesmo que tá ali fazendo todas as cenas. O filme tem uma carga dramática, uma carga das reviravoltas, da questão toda que... das revelações, né, dos mistérios e aquele tipo de twist que só o Missão Impossível consegue fazer. Eu fui ver esse filme com a Dani, e a Dani não gosta do Missão Impossível. Ela nunca ligou. Só que ela falou, eu sei que você quer ver, vamos assistir. Cara, ela ficou na beira da cadeira o tempo inteiro. E ela, ela falava com o filme. De tão que o filme chocava. Quando tem revelações, aqueles lances de máscara, de borracha, coisas que a gente tá acostumado com a franquia Missão Impossível, tipo, ela ficou, assim, em outro planeta, cara. E isso é muito legal, porque você vê que o filme tá no sexto, é o sexto filme da franquia. E ela continua com um gás absurdo. Parece que ela foi se renovando depois, principalmente depois do Protocolo Fantasma. E as novas adições do elenco trazem um certo elemento legal pra história, que por mais, por exemplo, o Henry Cavill, por mais que eu acho que ele seja o ponto mais fraco do filme, no quesito atuação, principalmente, é muito, muito, muito legal você ver o cara no cinema. Eu falei pra tocar a música do Friction, do Imagine Dragons, tem no trailer, a montagem do trailer é absurda, e mostrava a cena dele de porrada dentro do banheiro, e é bem na hora que tá rolando essa música, e tem aquela hora que ele tira o blazer dele e vai ajeitando as mangas pra poder dar o soco. E pra mim, aquela hora que ele faz isso, parece que ele tá carregando os braços dele pra dar mais soco, sabe? Ele tá recarregando as armas dele. E isso é absurdo, é muito legal, cara. Eu acho que é uma experiência próxima com o que a gente teve ano passado com John Wick 2. Então, é impressionante você ver isso numa franquia que tá no seu sexto filme. Cara, realmente foi o filme do mês. Muito bem. Missão Impossível, filme que estreou dia 26 de julho. Meu melhor filme do mês... foi Missão Impossível Efeito Fallout também. Olha! Que beleza! Vamos fechar essa trilogia aqui. Meu melhor filme do mês. E como disse o Maguinho, eu acho que ele tava se referindo a esse. É um dos melhores filmes do ano. É disparado, um dos melhores blockbusters do ano. Ali com os Vingadores. É outra pegada, né? Eu adoro filme de espionagem. Quem escuta o nosso cast sabe disso. Sim, verdade. Falando de filmes assim. Eu sou muito fã do Christopher McQuarrie. Quando ele já era roteirista, eu ia ver os filmes pelo roteiro dele. Aliás, o primeiro filme que ele fez, o The Way of the Gun, eu fui ver no cinema também. Eu adoro assim, o estilo dele visual, a maneira que ele constrói os roteiros. E ele, o Renato falou tudo, ele realmente se encontrou nessa franquia no Missão Impossível. Eu gostaria de vê-lo de volta no Jack Reacher também, mas enfim. Nossa, por favor, né? Até porque o 2 foi horroroso. Eu acho que ele entende muito bem. Ele entende muito bem a composição dos personagens. Nenhum personagem precisa ser tão bem explorado. Por exemplo, os membros da equipe não são explorados, mas também eles não são deixados de lado. E talvez esse seja o filme onde o Luther, parceiro do Ethan Hunt, desde o primeiro filme, o Luther tem coisas pra fazer. Ele, inclusive, dispara uma arma nesse filme. Olha só. É uma coisa que ele nunca fez em nenhum outro filme. E, tirando o primeiro filme, que ele faz bastante coisa, os outros filmes ele faz muito pouco. Então, nesse, eu fiquei feliz de ver. E, olha, o filme tem uma hora e meia. A última hora desse filme, eu não estava conseguindo ficar sentado na cadeira. Esse filme não é pros corações fracos. Se você tem algum problema cardíaco, não vá ver esse filme, porque realmente, eu fui ver, aconselho do Maguinho, eu fui ver na melhor sala, no melhor áudio. Sim, sim, isso é importante. E, cara, vale muito a pena mesmo, muito bem filmado. Tem coisas nesse filme que eu não tenho ideia como eles fizeram, e também só de saber que o Tom Cruise tá lá, tá querendo se matar num filme do Missão Impossível, merece meu ingresso, merece meu segundo ingresso pra ver de novo, entendeu? Porque realmente esse cara, e olha, eu vou falar mais desse filme quando eu for falar de outros filmes. O meu pior filme do mês,
filmes que você não acredita que o cara tá fazendo as coisas. Não convence. A diferença do que é uma coisa real para uma coisa irreal ainda é muito clara para os nossos olhos. É muito difícil você não ver. E o Tom Cruise sabe disso muito bem. Por isso que ele insiste em tentar se matar na frente da nossa tela. Porque ele sabe que o efeito é impressionante. O mais legal quando você vê ele falando sobre isso é que as pessoas questionam, né? Porque cada filme ele vai fazendo coisas mais absurdas. Ele vai se arriscando mais puramente pelo entretenimento. Uhum. Ele faz puramente para agradar o público, para dar a experiência mais real pro público. Eu acho isso muito louvável quando a gente pega um cara que tá há tanto tempo no entretenimento como ele. Poderia agora tá cansado. O cara já tem fama, já tem dinheiro, já tem tudo. Não precisa se arriscar, não precisa fazer isso. Mas ele faz simplesmente pra passar a melhor experiência possível. Eu acho que independente do que pessoas falam da pessoa Tom Cruise, né? Do pessoal dele, das questões religiosas dele e o quanto ele é meio maluco, a gente tem que ver quão apaixonado ele é pelo cinema e pela arte, o quanto ele devora cinema e o quanto ele quer fazer as coisas da melhor maneira pro público. Acho que isso vale a pena também sempre lembrar. Não, isso tudo, Renato, que você falou, e acrescentando que, cara, tudo bem, a gente com 50 anos tá muito jovem, mas, cara, 56, cara, fazer o que ele faz, cara, é muito louvável e eu concordo, ele muito amor pela sétima arte. 56 anos, eu vou te falar, quando eu passar dos meus 50, Maguinho, se eu subir numa escada pra pegar alguma coisa no armário de cima, já tipo, vai ser muito esforço. Já tá muito bom, né? Não, eu ainda comentei isso com a Dani. Eu falei, cara, isso porque ele não chegou na era Liam Neeson dele. Imagina quando ele virar o Liam Neeson. Verdade, mas é uma experiência realmente incrível. Quero deixar isso gravado. Esse cara ainda vai ser um grande diretor, hein? Tom Cruise. Anota aí. E procure o B-roll, né? As imagens de gravação. Ah, sim, é verdade. Que tem no YouTube. Você vai ver, cara, como ele mesmo dirige algumas cenas. Ele vai falando pro Christopher McQuarrie, ó, a gente vai fazer assim, eu vou pegar o helicóptero, vou jogar pra base. Assim, isso que eu ia falar, a sequência do helicóptero foi ele que dirigiu. Praticamente. Então, vai ser um grande diretor ainda. Era ele que estava no helicóptero, né? Até porque, Renato, trabalhou com Stanley Kubrick, trabalhou com Steven Spielberg, trabalhou com Tony Scott, trabalhou com alguns dos melhores diretores, Paul Thomas Anderson, Brian De Palma. Então, assim, sim. John Woo, fala aí, cara, o cara trabalhou com um cara realmente dos melhores, então, entende. Isso que você falou é importante porque, assim, se você pegar, poucos atores tiveram esse cast absurdo de diretores, com né? Com essa leva conhece da direção. Do grande escalão. Então, Missão Impossível, feito Fallout, sexto filme da franquia, é o nosso filme do mês de julho, com muitos louvores, eu acho. Vendo a lista aqui dos filmes que será esse mês, eu acho que tem poucos que mereciam essa vaga e o Missão Impossível realmente mereceu. Não, a gente tá de parabéns na nossa sintonia, né? Eu acho que é o quinto filme do mês que a gente escolhe os três iguais. É, verdade. Pelo menos o quinto. Bem lembrado. Nosso gosto anda parecido nesse quesito. Mas eu te garanto que agora vai mudar tudo. Vai mudar tudo, porque eu vou perguntar pra vocês sobre a surpresa do mês. Começando com o Maguinho, surpresa do mês de julho. Maguinho, por favor. Bom, vamos lá. A minha surpresa do mês era o filme que eu tava na dúvida, se seria o meu melhor do mês. Pra mim, ele é mais que uma surpresa, então, enfim, é uma confirmação, né? Na verdade, não. É uma afirmação. Um diretor sensacional e muito peculiar, assim. E foi uma das minhas três escolhas pra esse ano. Se a gente voltar lá no cast de dezembro, parece, ou início de janeiro, não lembro. Verdade. Tô falando do novo filme do Wes Anderson. A Ilha dos Cachorros, cara. E, cara, que filme sensacional. Ele volta pra animação em stop motion, coisa que ele fez em 2009 com o fantástico Senhor Raposo. Quem conhece, quem já viu o Grande Hotel Budapeste, Moonrise Kingdom, cara, sabe que lugar comum não é coisa do Wes Anderson. E aqui, na Ilha dos Cachorros, tudo que a gente conhece dele tá lá. Muita cor, quadros bem centralizados, diálogos super interessantes. Pra quem não viu ainda, tá? O filme se passa no Japão, onde uma dinastia que impera há séculos quer acabar com a população de cães no país. E nos dias de hoje, na cidade fictícia de Megazaki, o prefeito, né, ele sanciona uma lei que proíbe que os cachorros morem na cidade, né, e são mandados para um lixão em uma ilha próxima ali. E é aí que entra o nosso protagonista, né, o Atari, referência fantástica. E na verdade ele rouba um jatinho e vai atrás do seu cachorro. Foi o primeiro cachorro a ser mandado para essa ilha. E lá ele conhece uma matilha de cães incríveis, dublado por
gente muito conhecida. Como eu falei, cara, o filme tem um visual incrível, cheio de referências da cultura japonesa, sabe? E tem uma coisa que é muito genial, os cães falam inglês e os humanos em japonês sem legenda, né? É muito incrível esse, e faz mais sentido do que a gente imagina, faz muito sentido, sabe? E além disso, o filme também aborda discussões que a gente vê nos dias de hoje, intolerância de raças, enfim, é uma animação genial, tá? De um diretor incrível, então a minha surpresa do mês, ou melhor, é mais que uma surpresa, uma afirmação, Ilha dos Cachorros é a surpresa do mês de julho, para mim. Hashtag pronto, falei. Muito bem, filme novo do Wes Anderson, Ilha dos Cachorros, que estreou dia 19 de julho. Renato, viu esse filme também, né, Renatão? Vive sim, cara. Eu gostei bastante, eu acho que esperava um pouquinho mais, até porque vindo do Hotel Budapeste, o Wes Anderson estava num hype muito alto, né? Eu que sou fã do cara há bastante tempo, igual o Maguinho e tal, tava esperando bastante. O filme é muito bom, mas não sei, eu não acho ele... Por exemplo, é a segunda imersão dele, né? Nesse tipo de animação. Depois do Fantástico Raposo, eu acho o Seu Raposo melhor. Eu acho o Ilha dos Cachorros legal, ele tem uma mensagem legal, mas eu não acho que ele chega a ser nem um top 5 do Wes Anderson. Ainda assim, é um filme que tem todos os elementos, como o Maguinho falou, de estética, do característicos dele, né? Tem a questão do elenco que costuma trabalhar com ele sempre, dessa vez está na parte de dublagem, e alguns deles estão excelentes no seu trabalho. O Bryan Cranston, que dubla o Steph, né? Ele tá ótimo. Liv Schreiber, que dubla o Duke, tá ótimo. Edward Norton, eu acho que ele tem crescido cada vez mais como um dublador, né? Eu acho que é o terceiro ou quarto trabalho de dublagem dele que eu vejo, e eu acho ele muito bom. Tem personagens mais fracos, com momentos fracos. A personagem da Scarlett Johansson até agora, né, eu não entendo o porquê daquela cachorra tá ali. Pouco tempo dela, né, Renato? Se eu concordo. Não é nem pouco tempo, eu acho que não tem muito. Pode reduzir e dar mais dinamismo pra história. Agora, se tem outro ponto que vale muito, é mencionar a trilha do Alexander Desplat, que é fantástico. Nossa, ele pega elementos, genial, tambores asiáticos, né, tambores japoneses, e elementos da sonoridade da Ásia e bota junto pra compor a trilha, que é mais uma vez um grande acerto do Desplat. Muito bem. Renatão, sua surpresa do mês? Então, foi muito difícil pra mim, cara, escolher a surpresa do mês. Eu tô escolhendo agora de improviso. Então eu fiquei na dúvida, porque eu não tenho, assim, a surpresa que botar. Nada assim. É tanto filme, né, cara? Não, é porque, tipo assim, nada assim me surpreendeu. Não tem nada assim que eu tava esperando, pessoal. Não tava esperando nada e foi bom pra caraca. Então eu vou colocar um filme que vale mencionar, porque é a sequência do Homem-Formiga, que chegou agora com o Homem-Formiga e a Vespa. Eu acho que ele surpreende porque ele pega, talvez, a franquia dentro da Marvel, né, que agora já virou uma franquia, que menos tinha chance de dar certo, né? Talvez seja o herói mais esquisito. Por mais que ele seja mais famoso que os Guardiões da Galáxia, quando foi lançado pela primeira vez cada um deles, o Homem-Formiga chocou mais. E todo mundo se surpreendeu com o primeiro filme, que é um filme leve, um filme familiar. E nesse, a gente teve exatamente tudo isso de volta. Todos os elementos que funcionaram no primeiro filme, a gente teve de volta aqui. Expandiu as questões familiares, até porque agora a gente tem a Vespa agindo junto com o Homem-Formiga, e eles junto com o Hank Pym vão atrás da Janet Van Dyne, que é a Vespa original. No decorrer dessa história, eles acabam levantando elementos que são fundamentais pro futuro da Marvel. Então eu acho que é um filme fundamental para quem é fã do MCU, e especialmente é um filme que, ao mesmo tempo que cai como uma luva pós o Guerra Infinita, que a gente dá uma respirada depois de toda aquela tensão construída pelo Thanos, ele ao mesmo tempo ele constrói o que vai ser o futuro do Vingadores, e dá grandes pinceladas e dar um quadro, na verdade, do que a gente pode esperar. Eu, inclusive, já tenho toda a minha teoria do que vai acontecer. Então, olha, acho que é um filme fundamental pra todo mundo. Muito bem. Renatão, a minha surpresa também, eu acho que pelas mesmas razões que você, mas eu queria acrescentar um detalhe. Quando eu fui ver o primeiro Homem-Formiga, eu não esperava absolutamente nada, até porque não conheci o herói. Gostei, achei um filme leve, achei um filme, assim, excelente passatempo, sabe? Aquele filme, ao contrário dos outros heróis, você não fica com medo de acontecer alguma coisa com ele. Eu não acho, se passando o filme, eu não acho que ele vai se ferir, eu não acho que ele vai se machucar, eu não acho que vai acontecer nada com a filha dele ou com a mulher dele, sabe? Tipo, então você vê o filme mais leve, você vê o filme com um humor diferente. É um excelente pipoca, vamos dizer assim. Esse filme, ele é meio isso, ele é isso ao cubo. Eu gostei até mais desse do que do primeiro. Eu gosto desses filmes que eles passam em algumas horas, assim, praticamente um dia. Depois que a ação, que a coisa começa, o filme engrena e vai, e as coisas vão ficando absurdas, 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 e eu achei muito divertido, muito legal. Pra mim, o filme fez todo sentido.
sentido. Não acho que tenha furos grandes do roteiro. Achei os personagens novos muito interessantes. E uma coisa legal, assim, sobre o Homem-Formiga, que ele, não sei se ele vai... Vão fazer mais versões do Homem-Formiga, devem fazer, mas eu acho legal que estão construindo uma ideia do Homem-Formiga interessante. Por exemplo, o primeiro filme, ele é um filme de assalto. Você tem que entrar lá dentro do Laboratório Pym pra roubar uma tecnologia e tal, não sei o quê. O jaqueta amarela. É, exato. E aí, quer dizer, o filme todo é construído meio em torno disso. Além disso, tem o assalto na casa do Hank Pym no início e tal, não sei o quê. Então, enfim, é um filme de assalto. Esse é um filme de resgate, né? Eles estão todos focados em resgatar a Janet, não é isso? Isso. Que é vivida pela maravilhosa, continuo dizendo, maravilhosa Michelle Pfeiffer. Mesmo grisalha, continua maravilhosa. Eu acho legal isso. Um é um filme de assalto, um é um filme de resgate. Fico curioso pro que seria um próximo. E acho muito divertido. Acho que dá pra fazer, assim, vários filmes do Homem-Formiga, até fora mesmo de ligação com a Marvel, porque eu acho muito interessante, assim, por um herói que, pra mim, não dizia muito. Fiquei muito maravilhado e diverti demais com esse filme. Não, eu ainda peço mais. Eu ainda peço uma série de TV da XCOM, que é a empresa do Luiz. Putz. Só focado então, neles. Michael Pena, cara. Pô, show de bola, hein, cara. Gostei da surpresa de vocês, cara. Eu vi também. Gostei, cara. E foi o que o Renato falou, assim, propositalmente leve, né, a despeito do que a gente viu no Guerra Infinita, né, que abalou o mundo, né, deixou o mundo em frangalhos, né. Eu acho que é importante ficar claro como que o mundo quântico, ele vai influenciar, de certa forma, talvez, né, resolver questões mais pra quarta fase. Uma das cenas pós-crédito mais fundamentais. Cara, é genial, cara. A primeira, né? A segunda é totalmente descartável. Não, primeira depois da primeira você pode ir embora, gente. Vê só a primeira e vai embora. É, a primeira é genial, genial. Cara, eu achei o filme do nível das produções da Marvel. Ô, Renato, chegou aquele momento da vergonha alheia. Pô, aqui esperando por ele, hein? Pra quem não conhece essa sessão do nosso Filmes do Mês mensal, nós estamos aqui pra promover nosso amor pelo cinema e com esse intuito também passar uma vergonha. Então, nós criamos o Ratos Canta, do RatosCast, que é o momento onde um dos nossos participantes escolhe a sua música favorita da Disney, ou da Pixar, ou do cinema, enfim, e canta ela aqui, mas não basta só cantar, tem que cantar em português. Tem que cantar a versão dublada aqui para os nossos ouvintes. E nós, que vamos estar aqui ouvindo, vocês ouvintes, obviamente, vamos tentar adivinhar que música é essa que essa pessoa está cantando. Para fechar bem, né? Para fechar bem esse ciclo, Renato Maciel, é a vez dele de cantar aqui no nosso Ratos Canta. Certo, Renatão? É, fazer o quê, né? Quem vai sofrer são os ouvintes, né? Mas tudo bem. Normal. Passei por isso também. Queria que você, por favor, fizesse uma introdução, por que essa música, quais foram os seus critérios para a sua escolha? Então, eu escolhi uma música que eu gosto, de uma animação que eu também gosto bastante e que eu acho que não recebe o carinho necessário. E eu tenho uma história com ela, eu gosto muito dela, né? Quando ela saiu, eu tive várias coisas dessa animação, eu era eu acho ela decente, eu acho ela boa até hoje. Então, muito bem. Então, com vocês, em alto e bom som, Renato Maciel, no Ratos Canta. Há um sonho em mim, vejo um lugar onde com orgulho sei que vão me encontrar. Todos vão sorrir quando eu lá chegar. Há uma voz dizendo, é aqui que eu vou viver. Eu me encontrarei, vou me distanciar, não fraquejarei, nada é pior. Nesse tal lugar, onde vou parar, eu sei que a minha vida ficará melhor. Pô, mandou um bemzão, hein, Renatão? É Aladdin, não? Não. Não, Hércules. Acertei? Hércules, vencer distância. Gol de distância. Pode crer. Canta o original é o Michael Bolton. Michael Bolton. Pode crer. Essa música é linda demais. E peitar cantar Michael Bolton é foda. Fã do americano. Pô, Renato, é um belo filme, cara. Gosto muito dele também. Cara, eu gosto muito desse filme e eu acho que as pessoas meio que esquecem ele com o passar dos anos. Eu acho que o pessoal vai... Sim.
vai, tipo, lembrando de outras animações e ninguém lembra muito de Hércules. Aí quando a gente menciona, o pessoal, pô, Hércules é legal, verdade. Era divertido. Eu acho muito bom até hoje. Eu posso confessar pra vocês, eu nunca vi Hércules, cara. E isso, eu lembro, cara, da música. Oh, é da muito música, legal. Cara, é uma das melhores trilhas sonoras da Disney. É. Só tem... Já era uma época que eu não assistia mais Disney. Então eu meio que abandonei. Eu achei o trailer do filme bobinho, não me vendeu, e aí na época eu não quis ver. Mas você tá falando que vale a pena, então já vou botar na minha lista. É muito divertido, cara. É. Eu tinha vários bonequinhos. Eu lembro que teve, assim que o filme saiu, fez um grande sucesso, teve um evento no North Shopping, que era em vários locais do shopping, estavam rolando coisas do Hércules. Num lugar tinha um brinquedo gigante lá pra você... fazer, ficar brincando lá. No outro rolava um teatro, no outro rolava não sei o quê. E era só durante a semana. Aí minha mãe falou pra eu faltar a escola pra ela me levar lá pra poder... Olha só. Aproveitar o negócio e tal, só porque eu gostava do filme. Então por isso que o filme sempre... Esse filme conversa muito comigo. Não tinha como não escolher esse desenho. Muito bem. E que voz, hein, Renatão? Que voz, hein, Renatão? Passou vergonha, não. Passou vergonha, não. É, esse quadro no nosso Ratos Canta, ele é um patrocínio do Cine Encanto. Cine Encanto, tá? Separado. Ele é um evento que tem no Rio de Janeiro que você pode se inscrever, participar. Se você gosta de cinema, gosta de música, você pode procurar o contato do Cine Encanto no Instagram, no Facebook, no Google, enfim. Entra em contato com eles que você pode participar, fazer peças, enfim, aprender uma música, aprender a cantar, aprender a atuar dentro de uma certa música, de uma certa cena. É muito divertido. Tá sendo realizado aí no Rio de Janeiro. Procura os contatos do Cine Encanto. Troca uma ideia com a Priscila, diz que a gente aqui do Ratos indicou vocês e você vai com certeza cantar tão bem quanto a gente aqui ou se divertir tanto quanto a gente se diverte aqui com esse quadro. No próximo mês, como todos nós já participamos, eu vou abrir ao público, tá? Vocês ouvintes vão poder escolher uma música pra gente cantar e um participante pra cantar essa música. Então, mandem pra gente... Olha só, essa é novidade, hein? Manda pra gente uma sugestão de uma música que vocês gostam e de uma pessoa que vocês acham que deviam interpretar essa música especial, né? Nessas vozes maravilhosas que vocês já ouviram. E quem for mais votado vai cantar no mês que vem, certo? Renatão, parabéns mais uma vez pela sua música. Obrigado. Vamos dar sequência aqui, começar os nossos pacotões. Meu pacotão é inexistente, tá? Porque eu só tenho mais dois filmes. Pacotão não existe. Eu só tenho mais dois filmes. É o pior filme do mês e A Ratoeira, que podem ser o mesmo, não tô revelando ainda qual que é, mas enfim, não vou poder revelar ainda agora, então o meu pacotão é zero esse mês. Vou passar para o Maguinho, que tem um pacotão extenso, né, Maguinho? Pô, um pacotão de um. Mas ok. Tá, meu pacotão unitário é um filme francês chamado A Noite Devorou o Mundo. Um dos nomes mais incríveis dos últimos tempos para filmes. O nome é bonito, cara. O nome é fantástico. É um filme de apocalipse zumbi francês com a pitada de lirismo e reflexões. E aí, se empolgaram? É mais ou menos, né? É mais ou menos. E é mais ou menos isso que você vê na tela. É um filme bem mais ou menos. E vou falar uma coisa, Marcelinho, Renatão e amigos do mundo. O que me deixa mais puto no cinema ultimamente é quando o filme tem um puta potencial e fica meio que no lugar comum, entendeu? Isso me irrita, cara. Enfim, eu fiz uma resenha pra ele, só que o filme saiu no início do mês, então até esqueci que tinha visto. Mas quem quiser entrar lá no nosso site, tem lá a minha crítica. O filme, ele passou no Festival Varilux do cinema francês, né, no início do mês também. E na verdade ele começa muito bem, né? Começa em uma festa onde o protagonista é um cara bem tímido, assim, introvertido. Eles bebem a noite inteira e quando ele acorda de manhã, ele aparentemente está sozinho, né, no prédio dele, e chega na varanda e vê que Paris foi invadida por zumbis. De um dia pra noite, né, fudeu, a noite devorou o mundo, literalmente. Eu acho legal ver uma versão europeia de um filme como esse, e ver uma outra cidade também, como Paris e tal, né, Cidade de Luz. O filme tem boas sacadas, sabe? Como, por exemplo, ele tentando montar as armadilhas dentro do prédio dele, né? Fazer um gato virar amigo dele. Lembrando muito o Wilson, aquela dinâmica do Wilson e tal. O filme tem, como eu falei, o filme tem boas sacadas, porém, no segundo ato, começa essas reflexões, o filme fica numa
curiosidade, cara, e uns questionamentos aí sobre imigração. O filme tem uma metalinguagem que você consegue trazer pros dias de hoje. É uma coisa que tá muito em foco na Europa e aqui no Brasil também. Mas, sinceramente, assim, você vê que o filme tinha potencial, ainda mais não extremamente decepcionante. Eu falei, cara, não é possível que eles fizeram isso. E tem uma coisa curiosa também, que os zumbis nesses filmes não emitem som. Eles não têm som nenhum. Não tem... Não tem nada disso, né? Eles não emitem som. É interessante, né? Porém, como eu falei, o filme tinha potencial, um filme europeu sobre uma temática genuinamente americana. Enfim, ficou pelo meio do caminho. É isso aí. Maguinho, deixa eu te fazer uma recomendação. Tem um filme de 2009, que é francês também, chamado Legião do Mal. La Horde. La Horde. Não conheço. Cara, é um filme muito difícil de achar. Eu vi uma vez na televisão, passando em algum canal desse a cabo, e nunca mais vi. É Legião do Mal, de 2009. Cara, ele, na verdade, o começo desse filme é meio Operação Invasão, sabe? Os caras estão num prédio, fazendo uma negociata de drogas, que começa a dar merda e tal. De repente, apocalipse zumbi. E os caras estão presos no prédio, e os caras, gangues rivais e policiais estão dentro do prédio. Sabe assim? É uma loucura o filme. Uhum. O filme é rapidíssimo, mas é francês, e é sobre apocalipse zumbi, e é, assim, surreal. Eu nunca esqueci que eu vi esse filme. Eu achei muito legal, assim, muito, muito divertido. É porque você foi falando desse filme, me lembrei desse que eu tinha visto e eu quis te fazer essa recomendação, porque talvez você goste mais do que A Noite Devorou o Mundo. Sim, obrigado. Agora, quem quiser, quem se interessou mesmo assim, quem gosta do gênero, vai conferir a crítica do Maguinho lá no Ratos de Cinema, que ele explicou mais ainda sobre o filme lá. Renatão, por favor, seu pacotão do mês de julho. Então, meu pacotão são três filmes completamente diferentes. Primeiro é a animação Hotel Transilvânia 3, Feras Monstruosas, que é a terceira parte da franquia do Genndy Tartakovsky, acho que é assim que se fala o nome dele. Ele é um animador conhecido pra caramba da galera do Cartoon Network, ele que criou o Samurai Jack, o Laboratório de Dexter. E aqui a gente vê o Drácula e toda a trupe de monstros dele, né? Inclusive a filha dele, o neto, o marido da filha dele, e todos eles vão embarcar em umas férias, porque a filha acha que o Drácula tá trabalhando demais e que ele precisa dar uma descansada. E lá ele acaba voltando a se apaixonar, né? Ele tem uns conflitos, se ele deve ou não encontrar um novo amor, e lá ele acaba se apaixonando pela capitã da embarcação, ao mesmo tempo que ele acaba confrontando inimigos do passado. É uma animação bem, bem bobinha, bem familiar, né? Assim como os outros dois da série. Apesar que eu acho esse o mais fraco e ao mesmo tempo o mais infantil de todos eles, na maneira que eles constroem as piadas e tudo mais. Mas ainda assim, é divertido. Vai passar o tempo, as crianças vão gostar. Então, muito colorido, muito animado, muito bobinho. Aquele filme das férias. Aquele filme de férias. Dá uma acalmada nas crianças. E a dublagem, né? A dublagem, a questão a vozinha que os personagens colocam, o sotaque do Drácula, isso ajuda a fazer uma graça pras crianças. É tipo o Gru, do meu malvado favorito, que tem uma voz diferente. As crianças gostam dessas coisas e é um filme que agrada ao público e não ofende aos pais. Ô, Renato, e é a única animação. E é a única coisa do Adam Sandler que ainda chega nos cinemas aqui no Brasil, né? Verdade, cara, verdade. Depois do pacotão dele com a Netflix, acho que é só em animação mesmo que a galera vai ver o Adam Sandler. Falando em Netflix, já que a gente comentou, vou aproveitar aqui para falar de um outro filme, tá no meu pacotão, que foi lançado pelo Netflix, que é uma comédia, né, chamada Minha Primeira Caçada, que é do Jody Hill. É basicamente uma sátira, né, na maneira que ele é construído. Ele não é, mas ao mesmo tempo ele tem um quê de mockumentary, que a gente vê um cara que ele é um caçador, né, e ele tem um programa onde ele vai caçar alces pelos Estados Unidos e vários lugares, e ele é muito competente naquilo que ele faz. Ele é um típico manly man americano, e ele é vivido pelo Josh Brolin, né, que prova ali que ele consegue fazer tudo. Perfeito. Tudo. O Josh Brolin, esse ano, é só você ver tudo que ele lançou em 2018, é uma prova de que o cara consegue fazer tudo e ele é competente em tudo que ele faz. Ele é um caçador e o cameraman dele é o Danny McBride, que eu gosto muito dele. Eles têm, inclusive, uma dinâmica até bem interessante no filme. E esse caçador, ele resolve levar o filho dele, né? Ele se separou devido a todas as questões dele, que ele é muito focado na caça e no trabalho dele, fazer os documentários dele. E ele resolve pegar o filho dele, que é um belo exemplar de um redneck americano. Ele quer dar a primeira
liberar arma pra ele e ensinar pra ele todas as lições da caça e a importância e o como isso criou um vínculo, né, entre ele e o pai dele, e ele quer que isso aconteça com o filho dele. Só que o filme é uma comédia, ao mesmo tempo que ele tenta construir questões dramáticas, que é onde o filme se perde um pouco, ele não funciona muito. Ele não tá agradando tantas pessoas assim, mas pra mim ele funcionou. Eu acho que o humor dele, ele é competente, especialmente por causa do talento dos atores. Eu acho que funciona bastante. Ele é bem curtinho, tem 1h20, 1h30. Vale a pena dar uma checada no Netflix. Já o terceiro filme que eu tenho é um filme pequeno, bem, bem pequeno, e ele é pequeno no tamanho de valor de produção e na duração dele. Ele só tem 1h10. Olha. É um filme chamado... É um filme em preto e branco, chamado A Festa, da Sally Potter. Ele conta com um elenco grande, inclusive com a Kristen Scott Thomas e com o Timothy Spall. É uma festa, um jantar, na verdade, né? Um jantar onde um grupo de pessoas se reúne e tudo acaba virando de cabeça para baixo devido a série de conflitos e reviravoltas nas relações daquelas pessoas, que vai virando um caos dentro daquele ambiente. Ele é uma típica comédia sobre a tragédia, de uma maneira que só a... O cinema britânico consegue fazer. Como ele é muito curto e muito rápido, ele se passa todo nessa casa, ele funciona quase como uma peça de teatro. E os elementos que você vai vendo ali, né, as maneiras que eles vão construindo, ele proporciona elementos típicos do Dogma 95. O que eu acho curioso a gente ver num filme de hoje, especialmente num filme britânico. É um filme curtinho, ele não é tão bom quanto a gente espera de uma diretora como a Sally Potter, de um ator como o Timothy Spall. Eu gosto muito dele, eu gosto de acompanhar tudo que ele faz, mas nesse o problema principal não é os atores, eu acho que é mais o roteiro, a construção do os diálogos deveriam ser um pouco mais dinâmicos e um pouco mais poderosos para aquela história criar. É meio que, tipo assim, você juntar um grupo de pessoas num ambiente fechado e criar um conflito e eles gritando com o outro o tempo inteiro, não gera, às vezes, a emoção ou até mesmo um peso emocional, né, no conflito ou no que a cena precisa. Então, ainda assim, quem quiser pesquisar, A Festa. Se tiver curioso, A Festa, que é um filme que estreou no dia 26 também, então pode ser que esteja em cartaz ainda em alguns cinemas independentes, enfim. Eu só queria lembrar que a Patrícia escreveu a crítica do Hotel Transilvânia 3, Férias Monstruosas, no nosso site, Ratos de Cinema. A Patrícia também indicou, eu queria falar alguns filmes aqui, ela indicou Nos Vemos no Paraíso, ela escreveu a crítica desse filme, que é do Albert Dupontel. Ela falou bem desse, ela falou muito bem no filme que eu já digo que é um dos filmes que eu quero ver, que eu preciso ver. É um filme que chegou dia 12 de julho, chamado Hannah, que é com a Charlotte Rampling, que é uma atriz extraordinária, e a Patrícia fez uma crítica maravilhosa sobre esse filme. E tem um outro filme também, que agora estreou agora no dia 26 também, que é um filme chamado Todo Dia, é com a Angry Rice. Quem não lembra da Angry Rice, é a filha do Ryan Gosling, no Dois Caras Legais, o filme do Shane Black. Sim, e ela é excelente no filme. Com o Russell Crowe e tal, ela faz a filha espertinha, cara, aquela loirinha. Cara, só que esse filme você vai odiar. Então, eu não vi, a Patrícia gostou, falou bem, não é muito pra mim, eu imagino que seja muito pra mim, mas dá uma olhadinha na crítica, vê se você curte, se for o seu tipo de filme, talvez valha a pena dar uma chance pra ele. Certo? Vamos pros piores filmes do mês de julho. Tem bastante opção pros piores filmes do mês. Vou começar com o Maguinho. Maguinho, seu pior filme do mês? Bom, então, meu pior filme do mês já é Ratoeira. Então, enfim, não posso revelar agora minhas... que eu achei desta pérola de The Rock. Herege. Então segura aí, Maguinho, que você vai falar. Então, eu vou falar do meu pior filme do mês, que é um filme que o Renato viu também, uma estreia da Netflix, do dia 27 de julho. É um filme chamado Extinção, do Ben Young, que eu não tenho a menor ideia quem seja. Não foi por ele que eu fui ver esse filme. Não foi também pelo trailer do filme, que eu achei uma bela de uma merda. Mas eu fui ver por um ator que eu gosto muito dele, cara. Apesar de achar que ele às vezes escolhe muito mal os papéis dele. Michael Pena. Esse mês teve no cinema com o Homem-Formiga. Ele faz o Luiz, que é o melhor amigo do Scott Lang, é o Homem-Formiga. Quem viu o filme, quem viu os dois filmes, sabe quem ele é. Ele é divertidíssimo. Não, ele é ótimo, enfim. E o Michael Pena, cara, você vê ele em vários filmes, né? É aquele cara que você bate o olho nele, você sabe quem ele é. Tem personagens interessantes na carreira dele. Eu, pessoalmente, gosto muito do filme que ele fez com o Jake Gyllenhaal, do David Ayer. É um filme chamado Marcados pra Morrer, End of Watch. Eu acho que ele tá muito bem nesse filme. Esse é um filme que ele tá bem, que vale a pena você vê-lo. Enfim,
enfim, ele às vezes escolhe um personagem extremamente coadjuvante, às vezes ele consegue fazer um, né, se destacar como protagonista. Nesse filme ele é o protagonista, é uma ficção científica, conta a história de um pai de família, em que data exatamente a gente não sabe, mas ele tem sonhos recorrentes de que naves alienígenas vão descer e vão começar a matar a população, né, na Terra e tal. Essas visões ele acabam crescendo cada dia mais, assim, às vezes. O trailer vende como se o filme fosse uma coisa meio psicológica, né? E depois descambasse pra invasão em si. Que a gente sabe que uma hora vai acontecer realmente. Me lembrou muito aquele filme com o Michael Shannon, O Abrigo, que ele tem visões de que, enfim, do apocalipse, do fim do mundo, não necessariamente invasões alienígenas. O Abrigo é bom. Esse, Extinção, começa nessa ideia e ele não perde muito tempo. A invasão acontece logo antes da minha primeira meia hora. Eu achei o início do filme muito chato. Muito chato. Não tava muito investido na história, não. Conforme foi passando o filme, eu tive certeza que ele é muito chato e que eu não precisava estar ali vendo esse filme. Eu, alguns momentos... Tive toda certeza, entendeu? Os efeitos especiais do filme, que é, assim, a parte forte, né? O que ele está sendo vendido é pelos efeitos especiais, são bem questionáveis. Eu acho que... É a parte forte mesmo? Porque, assim, o trailer vende como se fosse uma puta numa produção de... E, cara, é bem... Assim, por mais que ele comece naquela pegada meio do Spielberg, né? De não mostrar tudo, de usar a sombra e tal. Eu acho que a fotografia desse filme é horrorosa. Você quase não enxerga direito o que tá acontecendo ali. A luz do filme é sempre... ela tá sempre na sua frente, então você não tá vendo direito. Isso é proposital, pros efeitos especiais não ficarem tão evidentes. As atuações somem depois da primeira meia hora, porque é aquela correria. Vamos pra correr pra cá, vamos correr pra lá, vamos salvar ali. Tem uma criança nesse filme que é muito chata. Os efeitos são extremamente questionáveis. Eu até escrevi na minha crítica do Letterboxd que eu acho que é um Sci-Fi Channel com um pouquinho mais de dinheiro. Putz, sério? Não é um elogio. Não é Mega Tubarão, não, né? Não. Charcanado. Agora, não quero perder mais tempo falando desse filme, mas enfim, tem uma reviravolta. As pessoas que elogiaram o filme elogiaram pela questão da reviravolta. Eu vou te falar que, assim, eu achei estúpida a reviravolta porque, princípio básico de roteiro, para ela te chocar, você tem que ter pelo menos introduzido um certo elemento na trama. E como esse elemento não é introduzido, ele é jogado, pra mim não teve reviravolta nenhuma, pra mim não teve graça nenhuma reviravolta, e eu tava cagando pra todos os personagens desse filme. Eu queria que todos eles morressem, todos eles, que acabasse num perfeito Big Bang. Mas, infelizmente, ele ainda acaba com uma deixa pra uma continuação. Então, cara, sinceramente, Michael Pena, você tem que escolher melhor seus roteiros. Pelo menos leia-os, porque você não pode ter lido isso e achado que era bom. Então, Extinção, se vocês puderem extingui-lo da sua lista do Netflix, vocês vão estar fazendo um favor para suas vidas. Eu achei engraçado que você comentou assim, eu não vi pelo trailer, eu não vi pelo diretor, eu também não vi por nenhum dos dois. Pelo Michael Pena, eu botei na minha lista do Netflix. Assim, vou ver, vou botar aqui, porque vou dar uma chance pelo Michael Pena. Eu gosto dele. Eu também gosto. Só que, tipo assim, eu honestamente, ia ser um filme que eu ia botar na minha lista e provavelmente ia morrer lá. Um belo dia eu ia chegar e falar, puta, tem esse filme. Igual tem outros filmes da Netflix que eu botei lá e acabei que eu não vi ainda. Tá lá. Uma hora eu vou ver. Só que eu sigo. Olha só que curioso. Por que que eu fui assistir esse filme? Eu sigo o Sean Baker no Letterboxd. Sean Baker, grande diretor do Tangerine, do Projeto Flórida. E o Sean Baker, ele é o cara mais... Ele é um dos caras mais ativos, assim, dos que eu sigo. Ele é muito ativo no Letterboxd. E ele é muito parcial. Ele nunca fala mal de um filme. Às vezes os comentários dele são assistir no cinema tal. Sala 3D. Só isso. Só. Ele não fala mais nada. Só que nesse ele falou, não é. Vi todo mundo comentando do filme no Twitter por causa da reviravolta. Eu fui assistir. Aí eu falei, pô, o Sean Baker até comentou da reviravolta. Falei, pô, deve ser alguma coisa legal. Eu dormi faltando uma meia hora pro filme acabar. Aí eu tirei uma soneca. Então você não terminou. Tirei uma soneca maravilhosa, acordei e terminei o filme. Enfim, é isso. Se tiverem com insônia, tá aí o filme. Renatão, seu pior filme do mês, por favor. Meu pior filme do mês também foi lançado pelo Netflix. Ele é um documentário. Netflix. Todos os meses o meu pior filme veio da Netflix, basicamente. É isso que eu ia falar. Já tem o quê? Uns 3, 4 meses que você vem nessa... Eu acho que só são 3 meses seguidos. Porque eu tento não ir pro Netflix, cara. Só que esse mês foi bem, bem fácil e bem dolorido ter que escolher. Bem doloroso ter que escolher esse filme pra ser o pior. Porque era um filme que eu queria ver desde o Festival do Rio do ano passado, cara. Eu não, por falta de tempo, eu não consegui ver esse filme lá. Que é um documentário do William Friedkin, que é o diretor do Exorcista, né? O grande diretor do Exorcista. O Diabo e o Padre à Morte. E nesse documentário, ele acompanha esse padre
em uma sessão de exorcismo de verdade. Então, se eu chego pra você e falo, caraca, é o diretor do exorcista acompanhando um padre numa sessão de exorcismo de verdade. E filmado. A ideia mais incrível possível, né? Mais incrível possível. Primeira vez que o Vaticano permite que algo assim aconteça. E você, e na sua cabeça, não existe bagulho mais assustador e mais foda do que esse filme, do que seria esse filme. Só que, na verdade, o exorcismo ocorre numa salinha, a luz do sol batendo, com um monte de gente lá dentro e a mulher lá de boa, com o paninho do padre ao redor do corpo dela, e ela se tremendo, e ele falando, não sei o que, nome do padre, filho do Espírito Santo, e ela lá tremendo, e eu fiquei olhando, tipo, cadê o vômito? Cadê a cabeça girando? Cara, não rolou nenhum The Power of Christ Compels You. Mó decepção. O filme é muito mal montado, eu acho que pra mim o pior problema do filme é isso. Parece que ele produziu, ele dirigiu, roteirizou, montou, distribuiu. E ele não montou assim, vou montar o filme no Final Cut. Não, ele montou no Movie Maker. Faltou só os créditos finais sendo aquela tela azul do Movie Maker subindo o letreiro, sabe? Quando você quer montar um filme no Movie Maker quando você tem, sei lá, 12 anos. É muito amador, fraco. Eu acho que ele não investe na história, ele perde os primeiros 20 minutos, mais ou menos, mostrando a influência da cidade de Washington na criação do exorcista, e pra mostrar, tipo assim, qual é a bagagem dele, pra depois entrar na questão do exorcismo, e entrar em questões dos efeitos, né, que o exorcismo causa, e é um documentário que, eu acho que a grande coisa é que ele não causa nenhum efeito no público. Acho que todo efeito que o público tinha na esperança desse filme. Se tem alguma coisa positiva que eu posso falar, eu não sei até que parte foi mexido na edição desse filme. Na cena, por exemplo, do exorcismo. Se ele mudou algum áudio, se ele mexeu na voz de alguém. Pelo sim ou pelo não, eu escolho acreditar que ele não mexeu. Ele tá filmando como foi de verdade, realmente. A voz dela, por mais que eu fiquei brincando que ela só dá umas tremidinhas e tal, e ela realmente dá umas tremidinhas, a voz é bizarro. Você fica meio impressionado, porque ela dá uns gritos meio metálicos, meio, sabe, como se realmente parecesse que não é a voz só de uma pessoa. Pô, Renato, eu tô ficando curioso, cara. Eu também, cara. Não fique. O negócio da voz é realmente dar uma surpreendida. Não sei o quanto ele mexeu, porque documentário a gente sabe que às vezes nem tudo é verdade. Mas é bem amador, cara. Assim, eu sei que você vai acabar vendo, Marcelinho. Você principalmente. Eu adoro o William Friedkin. Eu sei que você vai acabar vendo. Tudo, e vale ver, cara, por ele. Agora, eu só falo pra vocês. Preparem-se, porque... Já anotei aqui, Renatão. De longe, não é o que vocês estão esperando. O filme se chama O Diabo e o Padre Amorth, que estreou dia 23 de julho na Netflix. Então a gente já sabe que o Magui não vai ver. É um documentário do William Friedkin. Com isso a gente encerra os filmes do mês de julho. Sem filme nacional, foi rapidinho, tá? Eu queria só perguntar pra vocês, que é uma pena, né? Porque nossos fãs de filmes nacionais, infelizmente, vão ficar sem isso esse mês. Não vimos uma quase dupla, que é o filme com a Tata Werneck e o Cauã Raymond. Infelizmente, não rolou. Não vimos Mulheres Alteradas, que é o filme com a Débora Seco e a Alessandra Negrini. Não deu pra ver. Enfim, fica pra próxima. Próximo cast, Patrícia Recuperada. Ou sair da cadeia, né? Patrícia, Pati Bumbum. Estará de volta aqui. Ela vai adorar essa história de Pati Bumbum. Quero saber de vocês que filmes faltaram ver. Eu já falei do Hannah, que é o filme que a Patrícia indicou com a Charlotte Rampling. Deixa eu ver o que mais aqui. Eu quero ver o Missão Impossível de novo. Provavelmente quero ver o Missão Impossível de novo. O Ilha dos Cachorros eu não me interessei não, Maguinho. Wes Anderson, eu gosto dele brilhante. Ele mais ou menos não me interessa muito, cara. Então eu vou ficar só com esses mesmo. Maguinho, você, o que que falta? Cara, eu gostaria de ter visto o Hotel Transilvânia. Eu gosto de animação, vi os dois, né? Que são filmes bem divertidos mesmo, bem família. Não tem aquela pegada Pixar, né? Enfim, mais séria. Esse, cara, eu fiquei interessado pelo demônio do padre Friedkin, mas... Mudou completamente o filme. Mas por ser no Netflix. Procura isso na Netflix. Por aí, mas escreve, por Netflix, não, escreve exatamente assim: o demônio. Cara, e vai aparecer, pior que vai. Enfim, e também, eu acho que ver Missão Impossível de novo é uma ótima opção. Olha, deixa eu só recalcular aqui também. O Diabo e o Padre Amorth. Eu quero ver esse filme de curiosidade. E eu quero ver de curiosidade A Noite Engoliu o Céu. Ou como é que é? A Noite Engoliu. Devorou o Mundo. A Noite Devorou o Mundo. A Noite Devorou o Mundo, que o Maguinho falou. De curiosidade. Só
porque esse título é genial, cara. Esse só de zoeira. Sim. Ô, Renato, você, o que faltou pra você? Faltou muita coisa não, cara. Eu quero ver o Hannah, porque eu li a crítica da Paty, eu achei muito boa e eu fiquei bem curioso com o filme. Então é o único que eu colocaria na minha lista. Então com isso a gente encerra os filmes de julho de 2018. Podemos partir agora para a Ratoeira do mês. Todo mundo viu a Ratoeira, né? A Ratoeira tripla, nós vimos. Muito bem. Então, Ratoeira do mês de julho, começando a partir de agora. Ratoeira do mês de julho, como eu avisei, é uma ratoeira escolhida do Renato pra mim. Eu entendo por que o Renato escolheu pra mim, mas eu vou dar pra ele, mais uma vez, a chance de se justificar por que a escolha deste filme, desse blockbuster, um dos filmes mais esperados do ano, e por que pra mim, Renato? Que pra mim esse filme é uma ratoeira? Cara, a gente sempre fica levantando aqui qual é o filme bom pra ratoeira e tudo mais, só a gente tá entrando num consenso mais recente de que a gente tem que voltar a colocar filmes relevantes e que realmente pareçam ser uma bomba. Como eu sei que você não tava nem um pouco afim de ver O Arranha-Céu, inclusive você fez várias críticas ao filme antes dele sair no Facebook e tudo mais, e como eu sei que mesmo assim, no fundo, você tem um carinho pelo The Rock, inclusive fica dando notas positivas pra filmes de ratoeira dele, no seu Letterboxd não comenta nada com ninguém, mas eu vejo não tudo. Tanto. Mas eu vejo tudo. Eu vejo você dando 3 estrelas, coraçãozinho pro filme. O Letterboxd entrega, cara. O Letterboxd entrega, gente. Então eu acho que nada mais justo esse filme pra você. Ele é considerado uma ratoeira, porque é só ver o trailer, a gente vai entender o porquê. Por mais que você esteja falando The Rock, não é sempre que eu ficar certo. E o filme mostrava que ele tinha potencial pra isso. Se ele te agradou ou não, eu acredito que não, mas só o fato dele estar aqui, a gente chegar na parte de gravar a ratoeira e ele não ter sido o seu pior do mês, pra mim, já é uma vitória. Missão cumprida, eu também acho. Missão impossível foi cumprida. Muito bem, o filme se chama Duro de... Não, é... O Arranha-Céus, Coragem Sem Limites. Maguinho viu o filme também. Maguinho, você acha que foi uma boa escolha pra esse mês? Pra ratoeira? Cara, eu acho que sim, cara. Eu acho que sim porque é aquilo que a gente tava falando. E eu acho que a gente tem que adotar esse critério. Eu acho que já estamos fazendo isso. Que é o seguinte, são filmes relevantes, filmes que o público vai ver. Né? Ninguém vai ver Cameron Raymond, ninguém vai ver Tata Werneck, ninguém vê essas merdas. Eu tirando a digníssima parte bumbum. Então eu acho que... Eu acho que é extremamente relevante. E tanto é que nós três vimos o filme. Tu era boa, então, mais uma vez, acertou. Ratoeira é legal, é a ratoeira que todo mundo vê, né? Claro. A gente sabe que é ruim, mas vai pra compartilhar com os amigos. Como eu falei, este é o filme Skyscraper, que eu tô chamando de Skyscraper. Né? Eu percebi quando você escrevia isso, eu achei genial. Muito bem. Eu achei genial. Skyscraper. O filme é o novo filme do Dwayne Johnson, nosso querido The Rock. Na verdade, ele conta a história do Will Ford, que é o nosso querido Dwayne Johnson, que foda-se o nome que ele tiver, né? A gente nunca lembra nos nomes dele, do The Rock, nos filmes. Ele é o The Rock. Ele então, tem nome? Não, você falou, não importa, né? Não importa. Pra mim é o The Rock todos os filmes. Mas eu vou falar uma coisa que vocês que viram o filme não sabem. Ele se chama Will Ford nesse filme. Olha e só. Ele era um líder de... Como é que time de elite. Um time de elite do FBI. Uma missão dá errado e tal. Uma bomba explode e ele perde a perna dele. Quem ouviu o cast do mês passado sabe que o Maguinho ficou referindo de The Rock coxo para o The Rock. É mais ou menos isso. É o The Rock sem a perna, preso num prédio, porque ele vira consultor de segurança de um super prédio na China que eles estão construindo, 3 vezes o tamanho do Empire State Building. Ele vai pra lá pra fazer um apanhado, né, da segurança e tal. Eu tô tentando evitar de falar do Duro de Matar, mas acontece, obviamente. Terroristas entram no prédio. Ele não está no prédio nessa hora. Ele precisa voltar pra dentro do prédio porque a família dele tá presa dentro do prédio e ele quer resgatar a família dele. Muito bem, esse arremedo de história que eu tô falando aqui é a história desse filme. Ele fica dentro do prédio tentando resgatar a família. E o prédio tá pegando fogo, então ele tem que se livrar dos problemas, e aí uma hora ele é capturado, aí os caras falam, você precisa desligar uma chave que fica, obviamente, do lado de fora do prédio, então ele tem que escalar o prédio, não sei o que, é isso, a história do filme é essa, não tem muita coisa, é só uma desculpa pro The Rock ficar pulando de janela em janela, batendo nos caras, enfim, nada diferente do que você já viu antes. Pontos positivos desse filme, vamos lá. Queria começar dizendo que a esposa do The Rock nesse filme, pra mim, é um ponto positivo. Neve Campbell. Eu gosto da Neve Campbell. Sumida, né, Marcelinho? Sumida, né? Não, ela fez o House of Cards, se eu não me engano, né? Pra quem gosta de séries, ela teve uma temporada no House of Cards. Ela andou meio sumida assim. Ela disse até, em alguma entrevista dela, ela disse até que tinha se aposentado, enfim. Voltou. Eu gosto dela. Gosto dela. Tava vendo o filme, eu falei, ela,
ela me convence, vai. O personagem dela não é tão clichê, é legal, ela não é, tipo, a donzela em perigo. Ela é útil no filme. Mas tem coisa nesse filme que eu fiquei... É absurdo, né? É, tipo, depois de um certo momento no filme, quiseram dar mais coisa pra ela fazer no filme, vamos dizer assim. E aí colocaram ela em situações absurdas. Mas, é, só de ver que ela não é a donzela em perigo, eu já achei legal. Um outro ponto positivo desse filme é, talvez, a cena que todo mundo deve ter visto, né? Do arranha-céus, tem pôster com isso, que é a cena do guindaste. Que é a cena onde o The Rock pula de um guindaste para dentro do prédio. Eu vou confessar com o seguinte, quando eu vi essa cena no trailer a primeira vez, eu achei a coisa mais ridícula que eu já vi na minha vida. E eu falei, a gente publicou isso no Hatch, eu falei que, assim, só por essa cena eu não vejo esse filme. Porque essa cena é ridícula, é podre, não dá. Eles colocaram essa cena muito errado no trailer. Eu tenho certeza que teve gente no cinema que viu aquilo e falou assim, meu Deus, eu não posso ver isso. É absurdo demais pra mim. No filme, a cena funciona, cara. No filme, a cena é muito mais do que aquilo ali e ela convence. Apesar dele ser, como disse o Maguinho, The Rock coxo. Apesar dele apesar correr, apesar dele tá né? correndo. Apesar dele correr. Tá sem a perna. Teoricamente, tá ele não tem a perna. Apesar de que a perna durante o filme vira uma arma pra ele em vários momentos, eu achei um ponto positivo. Essa cena é uma das cenas que pelo menos empolga num filme que nada empolga. Um outro ponto positivo, e esse ponto positivo eu acho que vale dizer, já que a gente tá falando de perna, é, eu li em algum lugar, não tenho certeza, que o roteirista desse filme é um rapaz sem a perna. Ele escreveu esse filme exatamente pelo fato de que não existem heróis com deficiências, né? Então ele achou que seria interessante ele colocar isso dentro da história que ele tava escrevendo já pro estúdio. Eu achei uma questão interessante, isso não é um problema no filme, né? Ele não ter a perna. Tem furos diversos por essa questão. Mas aí o fato de ser o The Rock, né? Que o The Rock é capaz de tudo. The Rock é capaz de qualquer coisa, mesmo sem a perna. E esse filme prova isso. O outro ponto positivo que eu quero fazer, já são quatro aí. E esse vai ser o orgasmo que o Renato vai ter agora. O meu ponto positivo é o The Rock. Gozei, pronto. Não, mas sempre é, Marcelinho. Nos filmes dele, sempre é ele, cara. Não é o filme. O The Rock. É ele, cara. O cara explode carisma. É. Eu vi um crítico falando uma coisa, sim, fato, carisma é fato, mas falou uma coisa que eu acho que define o The Rock nesse filme. Ele é o único que tá levando esse filme a sério. Não falaram pra ele que ele tava num filme B. Ninguém avisou ele. Então ele tá fazendo o máximo pra te convencer que esse é um bom filme. Ele quer te convencer pela parte dramática, ele quer te convencer pela ação, ele quer te convencer pela parte física. Realmente ele, cara, se dedica, esse, você vê. Esse é o principal motivo que eu gosto do The Rock. Falando sério. Sim, é verdade. Porque é o que a gente tava falando do Tom Cruise, cara. Que ele é um cara que gosta da arte, se dedica pros fãs e tudo mais. Isso. Cara, o The Rock, ele entendeu o business de Hollywood e ele abraçou aquilo ali de uma maneira que, tipo, ele quer ser o melhor e ele quer fazer o melhor, mesmo ele não tendo, sem dúvida, às vezes as capacidades artísticas, né? O dom pra poder fazer o papel funcionar. Mas ele dá 100%, cara. O Renato, ano passado eu falei no cast do filme do mês, se não me engano foi até julho ou agosto, não lembro. Eu falei do Baywatch. E eu falei que o filme não era de todo ruim por causa dele. Ele é divertido. A química dele com High School Music, Zac Efron, é legal. Enfim, ele, por mais que ele esteja fazendo um filme que não é tudo isso, você vê, né? Ele tá se esforçando, cara. Ele é um dos pontos positivos, mas ele também é um dos pontos negativos, cara. Aí eu já vou entrar também na parte negativa, porque é o seguinte, é óbvio que a referência é o Inferno na Torre, é o Duro de Matar. Um cara como The Rock, ele é exatamente o oposto do que aqueles, o que faz aqueles filmes funcionarem. Se você pegar o Duro de Matar, eu revi o Duro de Matar esse ano no cinema. Que filme atual, que filme... É filme de 88, mas é espetacular. O que funciona naquele personagem do McClane, que se perdeu ao longo da série do Duro de Matar, é o fato de que ele é extremamente vulnerável. É um cara normal, que é colocado numa situação onde ele não sabe como é que ele vai sair dali. Então, em vários momentos, você acha que ele é bem capaz de morrer mesmo. E naquele filme, eu não queria falar do Duro de Matar, mas é só pra vocês entenderem por que esse filme não funciona. Em várias cenas, ele só se fode. Os caras atiram no vidro pra cortar o pé dele. Ele tá sempre descalço, ele tá sempre sangrando, ele tá sempre ferido. Ele tem que pular de um prédio em chama, que aliás tem uma cena igualzinha nesse filme, que ele amarra o cara do lado de fora do prédio, amarra um negócio numa corda, pula do lado de fora, e igualzinho tem no Duro de Matar, tem nesse filme. Enfim, ele só se ferra. O The Rock fazendo isso parece o The Rock fazendo jardinagem. É coisa normal pra ele. Ele pular num prédio em chamas é normal.
É normal. Você vê, o Renato fica me sacaneando sobre o Rampage, que na época eu disse que não ia ver e depois acabei vendo. Mas essa ideia do The Rock, de ser o The Rock versus coisas gigantes, né? Começou com Velozes e Furiosos, ele versus Vin Diesel. Aí funcionou, deu certo e tal. Aí agora tinha que ser o The Rock versus o Jason Statham. Aí o pessoal percebeu assim, cara, humano, ser humano igual The Rock não adianta. Aí vamos botar um prédio gigante. Aí, entendeu? Eu não sei qual é o próximo filme dele, mas é alguma coisa gigante. É o The Rock versus alguma coisa, entendeu? Então, o problema é ser o The Rock. Ele não é nem perto um cara normal. Ele vai entrar naquela franquia do Godzilla, que tá juntando todos os monstros. Só que em vez de ser um monstro, é o The Rock. É o The Rock gigante lutando com o Godzilla e com King Kong. Exato. E com então, totais assim, condições de sentar os dois na porrada. E vai vencer. Justo. Mas enfim, tirando isso, o fato de que ele é um cara que, né, não é o cidadão comum numa situação problemática, numa situação extrema. Tudo é possível com The Rock, obviamente, né? Ele é capaz. Ele só faltou ele sair voando. Se ele saísse voando, pra mim também tava tudo certo. Que assim, o que eu mais odiei desse filme é o problema desse filme, é o problema de vários filmes, inclusive do Extinção, né? Do filme que eu falei agora, o pior filme do mês. Tudo é falso no filme, tudo é fundo verde, tudo. Quer dizer, o prédio não existe, a gente já sabe, tal do arranha-céu, a gente já sabe. Só você ir sabendo que esse prédio não existe já causa um certo impacto. O fogo não, nesse filme é falso. E em várias tomadas, Marcelinho, é muito falso, né? As panorâmicas do prédio falando, ai, por quê? É não faz isso não, pô. E assim, o que prejudica mais ainda, Maguinho, é que, tipo assim, o diretor, que aliás eu não falei dele, é o... Eu não sei por que ele tá nesse filme. O nome dele é Rawson Marshall Tumblr. Esse cara é o diretor de comédias. A Mentira, que é um filme legal com a Emma Stone. Ele dirigiu Dodgeball. Ele é o cara do Dodgeball? Com a bola toda. Ele é o diretor do Dodgeball. Ele fez o Família do Bagulho. Ele fez Central Inteligência também. Que aqui é um espião e meio, né? Que é com The Rock e tal. E ele é o diretor. Eu acho que é só isso. Ele era amigo do The Rock. O The Rock tinha esse roteiro lá. O cara leu e falou assim, pô, posso fazer? Pô, pode. E um dos maiores erros desse filme é ter feito num prédio que não existe. Eles poderiam ter feito Arranha-Céu naquele prédio que o Tom Cruise fez o Missão Impossível 4 lá. Sim, lá, claro. Não era grande o suficiente pro The Rock. Pois é, porque assim, o cenário é muito falso. Porque imagina, o Tom Cruise ficou pendurado de verdade naquela merda lá de fora. The Rock vai fazer um prédio de mentirinha pra ele ficar também. Não. Ainda mais que o problema desse filme é isso. Tudo é tão falso, tudo é tão inverossímil. Quer dizer, a perna do cara é falsa, a química que ele tem com a mulher dele é falsa, a maneira que ele força as crianças a amar ele, ele fala assim, quem ama vocês? Quem ama vocês? Ele fala isso o tempo todo com as crianças. Pô, até eu, aquele cara gigantesco na minha frente, fala, quem ama vocês? Você. Você tá definindo como é que é o Instagram do The Rock, né? Quem é que ama vocês? Quem é que ama vocês? Todo mundo, eu te amo, The Rock. Exatamente. Então, assim, cara... Eu sou um que amo ele. Deixa eu só falar mais uma coisinha. Tem uma reviravolta nesse filme que me deu vontade de sair. Mas é ratoeira, você não pode sair. Você não pode. Deixa eu dar uma dica pro nosso querido Raw. Como é que é o nome? Eu adorei esse nome. Rawson Marshall Tumblr. Se você quer fazer uma reviravolta em um filme, não coloca um ator fazendo mocinho, que ele, em todos os filmes que ele já fez na carreira dele, ele é vilão. Porque você sabe que aquele cara ali na reviravolta é ele que vai entregar a deixa. Entendeu? Ah, o Pablo Schreiber? Não, também. Mas eu gostei até do Pablo Schreiber, pena que ele tá pouco no filme. Eu gosto dele, cara, acho que ele é um bom ator. E olha só, eu sempre espero oportunidade pra comentar dele. Eu sei que ele não tem o tamanho certo, mas o Hugh Jackman também não tem. Eu queria ver ele como Wolverine. Rapaz. Ele é meu Wolverine. Interessante, hein? Mas enfim, é isso. Gente, perda de tempo. Assim, se você gosta muito do The Rock, nem o Renato, veja na televisão em casa, porque não acrescenta muito. Até porque no cinema lá no IMAX e tal, né? Eu fui ver na maior sala possível. Que isso, hein? O impacto é falso. É muito, muito falso. Renatão, o que, que você tem a dizer sobre Arranha-Céus? Eu concordo, cara. Concordo com o que você falou. Eu digo aqui, eu achei engraçado você comentar que a cena que você mais gostou foi a cena dele pulando e que realmente tem um impacto diferente dentro do cinema. E é verdade, tem mesmo. Tanto que o meu comentário pra esse filme no Letterboxd foi simplesmente isso. Esse filme foi feito só pra ter a cena do The Rock pulando. O filme, ele é construído nos primeiros 40 minutos. Quando começa a questão, já rola essa cena. Parece que ela é com o primeiro arco inteiro do filme é construído pra ter esse momento climático pra dar a virada. E dali segue o filme. E o que pra mim segue é pior ainda. Mas o terceiro ato desse filme é completamente esquecível. O filme todo é esquecível, mas o terceiro ato é bem fraco. Eu diria que o primeiro ato é ok e o resto também acho. Até ele pular é ok. Até ele pular do coisa. Depois que ele pula, pra mim o filme me perdeu. E eu acho engraçado vamos dizer assim, até ele entrar no prédio é legal o filme. Depois que ele entra, acabou o filme.
Sim. E o que eu acho engraçado é que, tipo, eu sigo o The Rock nas redes sociais. Como eu tava falando, a gente falou aqui mais cedo, né? Ele é muito ativo lá. Ele sempre tá falando dos projetos e tudo mais. E pra um cara com um ego do tamanho dele, um dos maiores nomes do mundo de entretenimento agora, na Forbes e tudo mais, e é um cara que vende com muita paixão todos os projetos que ele tá. O que você falou, que parece que ele é o único cara que leva a sério, é porque ele leva a sério. Quem acompanha ele, pelo menos há um ano atrás, cansou de ver fotos de bastidores do Skyscraper e ele fazendo texto pra vender o filme. Ele vende os filmes muito antes dos filmes saírem. E depois ele fica agradecendo a cada um dos países e tudo mais. E o filme tá sendo um fracasso. O filme tá sendo um fracasso de crítica, o filme foi um fracasso nos Estados Unidos, até que o filme estreou na China. E na China o filme destruiu. Bombou. Exatamente. É aquilo que a gente comenta já. A produção é chinesa. A produção é chinesa. O cara que faz o detetive, o cara que faz o dono do prédio, né, o milionário e tal, são atores famosos na China. É verdade. Então... só ajudou a popularizar o filme lá. Então, quando isso aconteceu, cara, ele fez um textão no Instagram que as pessoas têm que entender que ele visa o mercado internacional. Quando ele faz um projeto, ele não quer que seja o melhor projeto no cinema americano, mas ele quer que seja o melhor projeto do mundo, porque os filmes dele são pra atingir o mundo e o grande mercado fora de Hollywood. Não duvido, não. Também não. Eu também não. Mas você vê... Mas você vê que, tipo, ele tem aquele ego ferido. Ele precisa, por mais que ele tenha essa visão, que eu concordo que ele tem, porque ele é muito cara de business, ele quer mostrar, olha só, eu sou o nosso filme primeiro no mundo, primeiro na China, recorde de sucesso, bilheteria, honesta dentro de casa, mas agora a gente tá curtindo no mundo. Ele e eu vou curtir essa uma semana, porque o Tom tá chegando aí como Missão Impossível e eu sei que ele vai chegar de voadora. Era assim que ele falou. Vai me dar um roundhouse kick, que ele falou. Então, tipo, ele é um cara que ele sabe com quem ele tá lidando, com quem que ele tem que acertar, com quem ele tem que conversar. Não tem como não ter respeito pelo The Rock, né, dentro de Hollywood, independente do que falar do cara. Maguinho? Isso mais que o Renato falou, isso é importantíssimo, assim, toda a preocupação dele, até nas críticas, de vir a público, enfim, entre aspas, né, usar as redes sociais e falar, explicar pra onde se destina, né, pra que público-alvo. E eu só fico com uma pergunta, que eu não sei até quando a gente, eu acho que daria um belo debate. Vai tolerar, né? Exatamente, que é o quer salvar qualquer franquia, quer salvar qualquer projeto, cara, chama o The Rock que ele vai salvar, entendeu? Ele vai na lua, ele luta, ele sobe prédio, ele luta com dinossauro, ele é usado em todos os segmentos. Enfim, tá funcionando, né? Agora até quando isso vai funcionar? E nesse filme, eu acho que, enfim, a gente viu Rampage poucos meses atrás, que eu acho até melhor que esse filme, e é uma grande baboseira, né? E esse foi um dos poucos filmes no cinema que eu não me respeitei, assim, não zoei, não cheguei nada, eu fiquei lá atrás, concordo com vocês, assim que ele entra no prédio, o filme ficou tão chato e tão, tipo, lugar comum, que eu fiquei respondendo reservas do calabouço, sabe, ali no meu e-mail e tal, e olhar pra tela, e respondia, olhar pra tela, extremamente falso. As motivações da galera pra botar fogo são ridículas, não existem. Né? Não existem. Não, eu não quis nem falar do plano, Maguinho. Eu não quis nem falar do plano. Cara, o plano é risível. Eu falei, cara, não é possível que o plano é esse. O plano, você não precisava entrar no prédio pra resolver o plano. Não precisava. É verdade. Eu fui bobo, entendeu? Como eu falei também, é extremamente mal produzido, falso demais. Eu concordo com você. Só do prédio, que é o principal plot do filme não existir, e os efeitos visuais serem bem meia boca. Enfim, mas ele tá atingindo o público. Lá fora, como a gente fala isso há 2 anos, né, no nosso podcast, a China é um mercado gigantesco para os Estados Unidos, e eles sabem vender isso muito bem, entendeu? Então, acho que para esse destino funciona. Marcelinho, meu querido amigo, para o Mundo Reverso, sua nota de cocô. Estamos aqui aguardando. Minha nota de cocô para arranha-céus, cara. Sabe o que é o arranha-céus? É aquele cocô que você tá viajando na estrada. Presta atenção que eu vou longe agora. Você tá viajando na estrada. Aí tem sempre aquele teu amigo que resolve botar a bunda pra fora da janela. Nossa. E mostrar pra um outro carro. Então, imagina que esse amigo cagou na estrada nesse momento. É isso. É arranha-céu. É aquele momento porco, que você, né, tem vergonha. Porco mal educado. Vergonha alheia. Porco mal educado, falso. Aquele cocô que não deu nem tempo de você pensar nele. É vergonha alheia. Você olha e fala assim, cara, por que alguém fez isso? Por quê? Pra quê? Enfim, é arranha-céus, coragem sem limite. Foi a ratoeira do mês de julho. A ratoeira do mês de agosto volta para Renato Maciel.
Ah, que bonito. É, quem vai escolher a ratoeira sou eu. Ainda não tinha escolhido esse ano para Renato Maciel. É, eu vou confessar, Renatão, que mês de agosto é um mês longo. Sabe que agosto é mês do desgosto, né? Mês longo tem 5 finais de semana, 5 estreias, tem bastante merda, cara. Eu vou te falar que, assim... Não, eu tava dando uma poucas também, coisas legais. Eu pensei nisso. E assim, as coisas que a gente fala assim, ah, isso é legal, vou ver, tem cara de ser uma merda também. Por exemplo, Mega Tubarão, que é um filme que eu sei que vocês vão ver. Eu sei que todo mundo vai ver, eu vou ver. E é uma das melhores coisas do mês de agosto, hein, Renato? Tem merda pra todos os tipos. Toda semana tem uma merda. Todo tipo de ratoeira tem aí, é só escolher. É, Meu Ex é um Espião, que é o filme novo da musa do Maguinho, Mila Kunis. É. Porra, Mila Kunis, é verdade. Querida, que cagada. Que sua querida Cat McKenna, que eu vi o 13 desse filme e não consegui dar uma risada nesse filme. Por favor. Tem cara de ser muito ruim. É. Tem aqui o Candidato Honesto 2. Tem essas coisas nacionais Raçul também. Raçul Magro ataca novamente. Tem um, cara, que toda vez que eu vou ver um filme, passa o trailer. Chama Mentes Sombrias, que é uma mistura de X-Men com Maze Runner. Nossa, esse eu nem sei que filme. Sabe qual é esse filme? E tem cara de ser muito ruim. Mas é um filme grande da Fox, tem muita coisa. Mas a gente tá aqui na questão da relevância. Esse filme que eu escolhi é um filme que eu tenho dúvidas. Eu tenho questões na minha cabeça que, obviamente, eu não vou ver. Eu acho que eu sei pra onde você vai. Eu perguntei pra minha namorada se ela queria ver esse filme, porque ela adora Merda. Esse tipo de filme. Sabia. E aí ela falou assim pra mim: putz, isso aí eu não quero não, cara. Obrigado, eu passo. O filme que eu escolhi pra você é uma continuação. Renato, eu sabia. Marcelo, você já sabe qual é, provavelmente. Cara, eu sabia que ia ser essa merda. Peraí, calma. Ele é da série Continuações Que Não Pedimos, Mas Temos. Ah, já sei. É. Cara, tu vai escolher um filme que tá sendo um sucesso de crítica e bilheteria nos Estados Unidos, sabe disso? Então, eu tenho duas perguntas pra esse filme. Primeiro é isso. Como que esse filme, que tem um trailer péssimo, pode ser um sucesso de crítica? Tá sendo um sucesso de crítica e bilheteria. É verdade. Nos Estados Unidos. A minha pergunta máxima, que é a pergunta que eu vi outras pessoas fazendo, que só quem viu o filme saberá responder: Meryl Streep está ou não está nesse filme? Não, eu acho que a pergunta... parece cena de... A pergunta que deve fazer é: que música toca nesse filme? Porque o primeiro toca os maiores sucessos... Novidade. Não, o primeiro toca os maiores sucessos do ABBA. No 2 toca o quê? O lado B do ABBA? Quem se importa com o lado B do ABBA? Então, estamos falando de Mamma Mia, Lá Vamos Nós de Novo. Este é o filme da Ratoeira de Agosto. Sério que você vai me mandar pra ver um filme elogiadíssimo nos Estados Unidos? Vou, porque eu tenho expectativa, Renato, de ser uma ratoeira positiva pelas críticas. Pensa assim, ó. Eu tô te mandando uma ratoeira da Meryl Streep. A Meryl Streep tá nesse filme, cara. A Meryl Streep nunca esteve numa ratoeira. Olha porque acho que o Rick and the Flash não saiu no cinema no Brasil. Pô, cara, olha só. Olha a honra que você tá de ver a ratoeira com a Meryl Streep. Talvez. É isso que eu falar, porque a gente não sabe se ela vai estar lá. Verdade. No trailer ela tá, mas são as cenas do primeiro filme, então não dá pra dizer. Você vai dizer se ela está nesse filme ou não está. É, eu não vi nem o primeiro então... filme, cara. Ah, que maravilha. Vai ter que ver, então. Não, o primeiro é bem legalzinho. É vível, vamos dizer assim. E olha que eu adoro musical. Então, Renatão, eu sabia, eu juro. Mamma Mia, Lá Vamos Nós de Novo. 2 de agosto, estreia. Eu sabia que eu ia ver esse filme na minha ratoeira. Eu tenho certeza que você vai gostar, porque a crítica gostou. E pensa assim, ó, você namora, não é culpa sua. Nem ela quer ver. Ah, mas ela vai ver. Não ela vai. Gosta de ver ratoeira com ela. Não, convida ela, Renatão, convida ela. Dani, faz um Dani, legal, vai. Entendeu? De uma Dani, noite maneira. Acompanha, faz essa... Entendeu? Pega um jantar legal, acho que... Então, com isso a gente encerra esse cast. Maguinho vai ver aí. Perfeito. Eu adoro musical. Com isso, então, a gente encerra esse cast dos filmes do mês. Queria agradecer bastante a presença de vocês. Mandar um beijo pra Patrícia. Espero que ela volte em breve. Também agradecendo ela, né? O habeas corpus deve sair o quanto antes. Então, eu vou mandar um abraço. Vou começar com o Renato. Começar essa despedida. Renato, não deixa de deixar também os seus contatos aí para os seus fãs que queiram comentar esses filmes todos que você falou, por favor. Eu que agradeço. Quem quiser me encontrar nas redes sociais, Facebook e Instagram, @RenaMaciel com 2 L's no final. Também quem quiser ver tudo que eu tô assistindo, inclusive comentários sobre o primeiro Mamma Mia, porque eu não vou ter que ver essa merda. É só me seguir no meu Letterboxd, Renato Maciel com 2 L's no final também. É isso, valeu galera, até a próxima. Estou tão feliz, cara. Que bom. Muito obrigado, Renatão. Ratoeira é isso mesmo. Também não fiquei feliz de ter que ver Arranha-Céus. Maguinho, muito obrigado pelos seus
seus filmes, os filmes que você viu esse mês. Também, por favor, deixe seus contatos. Enfim, eu que agradeço sempre. Fazer o cast do mês é muito importante. Me deixa feliz, contente e ardente. Estou nas redes sociais, Facebook, Marcelo Pereira, nas redes sociais do Bar Calabouço. Também estou no site do Rato de Cinema, sempre com críticas interessantes lá. Não percam. Galera, a frase principal, não deixem de ir ao cinema. Continue indo sempre. Um abraço e até a próxima. Muito bem, Maguinho. Muito obrigado mais uma vez. Eu sou Marcelo Cipreste. Você pode acompanhar a análise de todos os filmes que eu falei nesse cast no meu letterboxd.com/mcprest. O Ratoscast, mais uma vez, agradece sua companhia. Um abraço. E Renato, não esqueça, você pode dançar, ter o momento da sua vida, seja a rainha da dança. Oh, que coisa linda, hein? Que bonito. You can dance. Você viu que eu fiquei calado, que eu queria ver até com onde direito, ele ia. Passinho, eu queria ver até onde ele ia, hein? Eu queria ver ele cantando. Passinho.